né? Quem é que não gostaria de ganhar uma oportunidade dessa aí? E aqui, do Camp Norte, estamos com o presidente. Você está onde aqui, presidente? Não, ainda não. Não está? Esse é o quadro de ex-presidente. Esse é o pós? É o pós. É uma homenagem póstuma? Póstuma. É? Depois, daqui uns dias, eu não serei mais. Onde é que o senhor vai encaixar aqui? Em qualquer buraquinho aqui? Que tiver aqui, nós, eles encaixam a gente. Quanto gasta por mês uma iniciativa dessa aí? Estamos mostrando, enquanto você está falando, estamos mostrando imagens da atividade aqui do Camp Norte. É, aqui a despesa aqui varia, mas é em torno de mais ou menos 50, 60 mil reais. Quanto é a mensalidade por mês de um jovem desse aí? Não tem mensalidade, é gratuito. É? Nós não cobramos nada. Esse é um trabalho que o Camp faz, né, com o apoio do Rotary Club e de alguns rotarianos que são abnegados, voluntários, que nos ajudam. O tempo que você dedica, a sua dedicação aqui é integral, porque você tem suas atividades. Não, eu tenho minhas atividades. Uhum. A gente dedica um tempo, ou duas vezes por semana, uma vez por semana a gente vem aqui acompanhar. Há quanto tempo você é rotariano? 38 anos. E por ser rotariano é que você é presidente aqui do Camp? Também. Tem que ser rotariano para ser presidente do Camp. É, a pergunta é apenas para ilustração, a sua atividade é qual? Eu sou industrial. Sei. Industrial. Você larga agora a sua indústria durante o dia, durante o horário? Tem que largar para vir aqui, como hoje, por exemplo, a gente está aqui. Antes de você chegar, a gente já deu expediente na secretaria, né? E a gente faz isso toda semana. Quantos professores atuam aqui? Nós temos aí cerca de uns 5, 6 professores. Em todas as áreas? Todas as áreas. A gente viu até um... E tem professores voluntários também, né? Nós temos a esposa do presidente, do ex-presidente Abrão, ela leciona inglês para os meninos, né? Entendi. Nós temos uma senhora também, rotariana, que voluntariamente, ela se dedica à terceira idade. Inclusive, ela dá aula para terceira idade e alfabetização. Você tem orgulho disso aqui? Muito, muito orgulho. Muito Quando orgulho. Você deixar de ser presidente, você continua apoiando? Com certeza. Continuará vindo aqui? Com certeza. Por que nós não temos um campo em cada cidade? Não estou dizendo patrocinado pelo Rotary. Por que essa ideia, essa implantação, essa oportunidade para os jovens não pode ser estendida a todos os municípios do Brasil? É difícil. Tem muitos campos pelo Brasil afora. Inclusive em São Paulo mesmo nós temos outros campos. Mas nenhuma com a característica nossa. Existem, por exemplo, um campo similar ao nosso, mas é mantida por 3 Rotary Clubs aqui na cidade de São Paulo. O nosso é único. A Camp Norte é um curso profissionalizante de assistente administrativo e ele ajuda muito em relação ao currículo do jovem, na sua formação profissional também. A gente tem profissionais ótimos aqui. Eu sou psicólogo também, então a gente tem uma missão de vida. E a gente tem que não só fazer aquisição de conhecimento, e também a gente tem que doar uma parte do nosso conhecimento. E aí todas as quartas-feiras eu venho aqui me dedicando a ensinar o esporte. Como eu também auxilio o Camp a prepará-los para o mercado de trabalho, então entra questões de motivação, questões educacionais, questões de disciplina. O que significa Camp? Camp é uma sigla do nome antigo do Camp, que era Círculo de Amigos do Menor Patrulheiro. É a sigla do Camp, né? E quando nós mudamos o nome para homenagear o Dr. Luiz Diógenes Zeppelini, que fica a Escola Profissionalizante Luiz Diógenes Zeppelini, nós tiramos o Círculo de Amigo do Menor Patrulheiro, mas mantivemos a sigla CAMP, que é como ele é conhecido, como ele é... Inteligentemente, né? Inteligentemente. CAMP. Nós estamos já há 32 anos, né, Roque? 32 anos. Esse papo que eu estou gostando. O presidente antigo auxilia o presidente atual? Total. Passa alguma... Total. É. Se não fosse os presidentes antigos, nós estávamos fritos aqui, né? Nós temos um grupo de abnegados no clube do Rotary. A comunidade ajuda? Não, a comunidade não. Quem ajuda mesmo são um grupo de rotarianos. E as suas respectivas empresas? As empresas também. Você põe a sua empresa aqui para sambar, para fritar? Por exemplo, minha empresa tem vários meninos desses trabalhando a título de aprendiz.
A renda, que você não perguntou ainda, mas a renda do camp, uma das rendas que tem, não é suficiente hoje, pela crise que nós estamos passando. Porque o camp tem renda? Tem uma renda, porque nós formamos os meninos e colocamos eles nas empresas como menor aprendiz. Existe uma lei para isso. E toda empresa tem uma cota a cumprir, de acordo com o número de funcionários. Esses meninos, a cada empresa que recebe esse menino, tem uma cota que ele deixa para o camp. Ele tem um valor que ele deixa para o campo. Que é para manutenção. Para manutenção. Não é hoje suficiente em função da crise econômica. As empresas dispensaram funcionários, evidentemente que a cota deles caiu. Então, a gente tem que aportar alguma coisa. Esse grupo de rotarianos abnegados que acaba enfiando a mão no bolso para manter isso aqui de pé. O Rotary é um clube de serviço, Abrão? É um clube, na verdade, que reúne várias pessoas que fazem o bem. Tá? Então, o que acontece? Nós somos vários empresários, pessoas de várias... empresários, de advogados... Várias atividades. De atividades que se reúnem em prol de fazer alguma coisa para os mais necessitados e de uma forma diferente. Não é benevolência, não é... Nós temos vários projetos que são feitos durante o ano. Sou coordenadora pedagógica, eu administro o curso de assistente administrativo, eu dou todo o básico preparo para que eles entrem no mercado de trabalho. A dona Flávia me ensinou como me comportar, ter um melhor diálogo com todos, porque eu era bastante tímida também. Então, acho que na empresa isso vai ser bastante útil. Bom, ele me deu as noções básicas do que eu preciso para entrar no mercado de trabalho hoje em dia, né? E roupas que a gente deve usar, o caráter, como melhorar, como a gente deve agir com o chefe, com as outras pessoas ao redor. Muito importante ter a etnia com as pessoas, né? Bom dia, boa tarde. As matérias que eu administro são relações humanas, o relacionamento deles, desde a chegada aqui, postura que tem que ter em uma empresa, técnicas administrativas, que seria o básico aí para ele poder entrar no mercado de trabalho, e GELST, que é uma matéria que só tem aqui, que é geografia local e sistema de transportes, para que eles se situem no espaço geográfico. Aqui já é o específico, como a gente deve continuar se portando e depois que acabar esse contrato, como a gente deve continuar sendo no mercado de trabalho. Nós recebemos um jovem com 16 anos, eles vão se preparar e depois de formado, a escola encaminha eles para uma empresa. A entrevista com as empresas é a parte, né? Eles encaminham, mas a gente tem que dar o nosso melhor. Eu trabalho no setor financeiro da Ericsson, gestão e serviços. Estou lá no momento como jovem aprendiz pelo Camp Norte. Estamos prestes a formar mais uma turma. Quantos serão formados? Nós vamos formar cerca de uns 80, mais ou menos. Tudo isso? Mas, 80 só no menor aprendiz. É semestral? É semestral. Só o menor aprendiz, porque com o tempo... Eles continuam, né? Aqui foi nascendo outras atividades, como o eletricista doméstico, que é uma parceria com o Senai. Nós formamos também cerca de uns 80 por cada 6 meses. De eletricistas, formamos pessoal da informática também, computador básico, né? Também mais ou menos uns 60, 70, estou dizendo números aproximados. E tem alfabetização de adultos. Também? Também. Nossa. Nós temos uma senhora aqui que tem 80 e poucos anos que foi alfabetizada aqui. Jovens são 200 jovens, aproximadamente. Na verdade, de público em geral, por semestre, umas 300 pessoas do atendimento. Então, anual, umas 600. Dá licença, professora. Boa tarde, classe. Boa tarde. Nossa. Tudo bem, professora? Tudo bom.
E aqui, essa classe está tendo aula de quê exatamente agora? Agora eles estão tendo aula de técnicas administrativas. Credo, mais professora. Mais precisamente arquivo. Arquivamento. É. Que medo. Pois é, o negócio, isso o bicho pega, hein? Saindo, aqui, saindo daqui craques. Sim, ceras. É interessante você saber que essa turma também recebe um apoio do SESCOM. Que é o Sindicato das Empresas de Contabilidade. Uhum. Eles têm um projeto lá, que Ação Solidária, uhum, em que eles treinam esses meninos para por 60 dias em escrita fiscal e RH. Isso é importante. Tá, esses jovens passam a partir de agora a fazer parte do grupo de trabalhadores ou aspirantes a vagas de trabalho. Neste Brasil que, por enquanto, está com 15 milhões de desempregados, mas eles passam à frente desses 15 milhões, são, né, são profissionais que serão oferecidos ao mercado de trabalho e serão absorvidos imediatamente, porque é uma referência, como se fosse uma universidade isso aqui, não é? Eles saem bem preparados daqui, eles têm tudo para conseguir uma carreira profissional, agora vai depender deles agora, né? De acreditar neles mesmo, né? criar sonhos que se realizam é por conta deles. O mercado está aí, nada é fácil, né? Parabéns, Deus abençoe. Fantástico, fantástico. Depois da formatura, eu acho que é um momento que vai concretizar e que eu vou ter certeza que eu vou ter que ir para o mundo lá fora. É um momento muito importante para todos nós. Olha, nós estamos na 129ª turma e dessas 100 turmas foram minhas. Município, Estado, União não ajudam? Não. Nada. Não dependem nada de governo. Nada. Infelizmente, nada. Porque seria bom se eles ajudassem? Ah, seria bom, sempre é bom, mas é tanta burocracia para conseguir alguma coisa que a gente prefere colocar a mão no bolso e pagar. Não é, Roque? É muita burocracia, não dá certo. É um exemplo do que deveria acontecer em todas as cidades do Brasil. E aqui está um dos orgulhos, a parte do Brasil que faz e acontece. E a gente fica muito feliz em mostrar essa parte do Brasil, que é notícia positiva. Pessoal do Camp Norte, de parabéns. E parabéns aos 80 formandos dessa próxima turma aí. Parabéns, doutor Roque. Esse Roque é um orgulho. Parabéns, presidente. Obrigado. Obrigado, Roque. Deus abençoe. Parabéns pela sua turma. Olha, não vai esquecer de fazer a sua inscrição no nosso canal do YouTube, Gilberto Barros TV. No canal do YouTube, clique em inscreva-se, faça a sua inscrição. Depois, clique no sininho. O sininho toda vez vai tocar, pim, avisando que tem uma nova atração na sua TV Leão. Faça a sua inscrição no nosso canal do YouTube. Eles têm o que falar. Os amigos do Leão estão na TV Leão.